Chega aí, mano. Pressione o botão direito do mouse para teleportar brinquedo para a sala mais próxima. Ah, beleza, beleza, beleza. Não, agora vocês vão ver, mano. Vocês mexeram com a pessoa errada, cara. Quem mandou vocês mexer comigo? E agora? Caraca, mano, que bicho feio, velho. Não, esse de cima aqui, mano. Esse de cima aqui, ó, onde que eu joguei o drone, tem uma cara de mongoloide, velho. Esse aqui é feio mesmo. Que isso, Yuri? Obrigado pelos 12 rodas. Valeu, Lalo! Galera, esse aqui de cima tem uma cara de mongoloide, velho. E é o que eu mais gosto. Bora. Aqui a gente tem que raciocinar, né? A gente coloca o bichinho aqui. Fica. Ah, mano, tá de sacanagem, velho. Fica aqui. Ah, tá desobediente, hein? Fica aí! Fica aí, mano! Não quer ficar, não. Vou te colocar lá em cima, então, mano. Vamos lá. Fica aqui. Né? A carinha dele, velho. Que triste, velho. Tu viu, Yuri? Ele é desobediente, Yuri. Conseguimos. Agora falta a última parada, né? Próxima parada cardíaca. Aê! Agora a gente abandona ele aqui, galera? Ou a gente leva ele com a gente? Não dá mais pra pegar... Ih, mano! Tadinho, velho. Bichinho até bugou, mano. Coitado, mano. Bichinho bugou aqui, ó. Deu AVC nele. Ele bateu no pé pra mim, mano. Valeu, Kainan. Obrigado, cara. Obrigado pela rosa. Ele bateu no pé pra mim, velho. Olha lá. Abusado, velho. Que abusado, mano. Vamos embora daqui. Vai. Vamos embora. Opa, pera aí, mano. Eu lembro disso aqui, hein. Tomamos uma pancada, não tomamos, galera? Obrigado, mano! Tamo junto! Conscious won't work on me. Olha aí, o xerife. You're a prisoner now. O xerife é nosso amigo, galera. You'll do what you're told without any questions. Agora você é um prisioneiro. Falar o que for mandado. Your first task is very agora a primeira tarefa é muito simples. I will ask you yes vou fazer or no perguntas que podem ser respondidas com sim ou não. E você responderá usando os botões da sua esquerda e direita. Facing forward. Quando olha pra frente, o botão. And the button on your o botão à sua direita é um sim. E o botão à sua esquerda é um não. Beleza. Someone locked up all the criminals in the swamp on the alguém trancou todos os was that you? Alguém trancou todos os criminosos, não sei o quê. Eu tranquei, galera. Fui eu.
Tranquei esses balde. Caraca, esses balde eram criminosos, galera? Eu não sabia disso, não. Pra mim, eles eram só uns balde com olho. Sim, né? Someone that needs every minute on their hands. Cada minuto à mão. So thank então, obrigado for that. Por isso. Valeu, Gabriel! That someone shall not be mentioned. Essa pessoa não deve ser mencionada. Moving on. Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Com uma ameaça monstruosa no quadro? Sim. Lembra dele, galera? Ele quebrou nosso elevador lá no 1. Really? Sério? That's Brass, you're still in one piece. Você ainda esteja inteiro. Third question. Terceira pergunta. Have you ever come in contact with the threat shown on the board? Você já encontrou em contato com uma ameaça mostrada no quadro? Já, ó, aquele cara chato. Aquele cara chato que ficava contando a história da vida dele, do passado. Pô, a época que eu morava numa ilha. Uma ilha feia. Heads 10k pra meta. Fourth question. Que isso? Have you ever come in contact with a threat shown on the board? Você já entrou em contato com uma ameaça monstruosa no quadro? Não, isso aí eu não sei não, velho. Esse eu nunca vi na minha vida, mano. Nem sei quem é. Nunca vi. I thought so. Eu sabia, você tá. You must have come from the floors above. Fifth question. Quinta pergunta. Have you ever come in contact with a threat shown on the board? Entrou em contato com uma ameaça monstruosa no quadro? Já, pô, isso aí, ó. Esse é aquele que fica quietinho, escondido. That one gives me the creeps. Esse me dá arrepio. Sixth question. Have you ever come in contact with a threat shown on the board? Ah, é tu. É tu, Saponildo. Aqui agora é sim ou não, galera. Porque eu acabei de encontrar ele. Mas a gente não consegue ver ele, né? A ideia é que a gente não veja ele, né? Porque ele tá atrás de um vidro que não dá pra ver, né, galera? Então aqui é não. I hope the rest of your answers were as truthful as this one. Espero o restante das respostas que right. Estão sinceras, certo? Grab your belongings from the back. Pega as coisas atrás e saia da sala. Opa, valeu, cara. Entregou meus itens. Caraca, esse sapo aí, mano, é bizarro. Aí sim, o Pila Beard. You don't que even work here. Tempo. Você tem nem trabalho what on aqui. Earth are you doing que this deep down anyway, partner? Fundo, afinal, you know what? Follow me. Sabe de uma coisa? Siga-me. Podemos começar melhor lá dentro. It's não é muito seguro aqui fora. Vambora, meu mano. Coitado do sapo, velho. O sapo é mó de boa, mano. Né não, mano? Careful here. It's not very sturdy. Cuidado aqui, não é muito resistente. Não vai passar, não. Não vai passar, eu não quero que você passe, cara. Vou jogar o saponildo lá embaixo. Vocês sabiam que dá pra... Obrigado pelos presentes. Valeu, Rupizinho. Welcome to the kingdom. Bem-vindo ao reino. Que reino bonito. É o sapo, galera. Se esse sapo ganhar um beijo, ele vira príncipe. We need to talk to the queen. Não, esse aí eu acho que não vira príncipe não, mano. Show respect. Esse daí eu acho que não vira príncipe não, velho. Esse aqui já foi muito modificado, mano. Né não, sapo xerife? Sapo xerife. Aí sim, Kainan. Ele vira xerife. Olha, não. Vocês sabem que não pode contar uma piada pra ela, né? Your Majesty. Vossa Majestade, eu terminei de interrogar o novo prisioneiro. E como você declararia isso aí? Zero. Zero? They don't talk much. Ele não fala muito. I think they came from the surface. Acho que vieram da superfície. That's a new one. Did they see what they're doing down here? Eles estão fazendo aqui embaixo. I'm afraid not. Receio que não. Acho que sei. Um pai preocupado pode identificar outro pai preocupado a quilômetros de distância. Eu ouvi os gritos de estrondo lá em cima. Você está aqui em busca do seu filho. Valeu, Kainan! Valeu, Dario! Most humans have ceased to come down to this room quite some time now. Para este andar há algum tempo. We can help with getting you back up podemos to the ajudar a levá-lo de volta aos andares superiores, mas precisamos nos apresentar primeiro. I am Queen Bella.
Eu sou a rainha Bolséria, a governante do reino mágico encantado. Esse é o xerife Toadster, o protetor único e cidadão do reino, o único. O exército de um homem só, galera. Peço desculpas pelo nome de mim e do xerife pela recepção rude. Todos nós temos andado um pouco tensos ultimamente. Como está o elevador voltando, xerife? Not too well. Não muito bem. Está faltando algumas partes cruciais. Three to be exact. Três para ser exato. Do you know where these parts Você are? Sabe onde estão essas partes? Yes, Your Majesty. Sim, Vossa Majestade. Eu estava ocupado demais interrogando. As próximas horas serão difíceis para todos nós. Mas o bom não é a sua batalha. Xerife, acompanhe o pai e vá pegar as partes que faltam. But Your Majesty, Mas Vossa Majestade, we should be focused on protecting devemos you. Nos concentrar em protegê-la. You win. Você vai sim, assim que, nós dois, assim que os dois voltarem na parte na mão. Então, beleza. Valeu, rainha. You heard the lady. Certo. Let's head to the station, partner. Vamos, atenção, parceiro. Valeu, Vossa Majestade. Você saiu muito bem para alguém que não se pronuncia uma palavra, você sabia disso? Talvez eu devesse falar... Olha, olha quem tá aqui. Chega aí, mano. Olha quem voltou, galera. Nosso amigo. Nosso amigo Beard. Otherwise, what's in your pouch escapes, and we all die. Nosso amigo Play Beard. Caraca, coitado do sapo, mano. Essa cicatriz nas costas dele deve ter doído, mano. Olha lá. Caraca, mano. Abriram ele pelas costas, velho. Coitado do cara, mano. Imagino que esse sapo não sofreu, velho. Olha isso. Caraca, vai do bumbum até na nuca. É agora, mano. A melhor parte do jogo, né? Pera aí, mano. The three parts of the elevator As três partes do elevador estão escadas no próximo podemos usar um antigo sistema de transporte. Valeu, I believe it's two tickets per obrigado, ride, velho. And two obrigado here. De coração. There should be some scattered around here. Ah, eu tô que são dois ingressos. Vamos ver aqui, galera. Tem um aqui, ó. Um aqui, outro ingresso aqui. Tem mais um ingresso por aqui, não tem? Olha quem tá ali, mano. Valeu, Max! Obrigado! Valeu, Carl! Oi! E aí, mano? Bora lá, cara? Tem mais um ingresso aqui, ó. Eu acho que cada um vai para um lado, né? Não? Pronto, você não tem ingressos para inserir. Vambora, mano. Partiu. Pô, cara. Tem mais um ingresso? Não tem não, peguei tudo. Chega aí, mano. Pra ligar aqui, que eu não saiba. Ah, tem mais um ingresso aqui. Caraca, velho. Eu peguei uns 4 ingressos já, mano. Não foi?
Tem mais um ingresso? Tem vários, né, mano? Eu acho que eu sei onde tem outro ingresso. Eu lembro que tinha um por aqui. Se eles não mudam... SWAT Emily Tagarelou, que game é esse? Fala, Emily, esse aqui é o Garden of Bambam. Likes. Batemos, galera. Batemos a meta, mano. Batemos a meta da humildade. Mano, achei que tinha sumido, cara. Ingresso, mano. Tem. Caraca, imagino que o dedo de vocês deve estar só no cotoco, né? Obrigado, galera. Obrigado a cada um que ajudou. Galera, não é possível, mano. Não tem mais ingresso aqui, velho. Não tem! Todos os passageiros devem embarcar no trem primeiro. Peraí. Tem que falar com o palito? Ah, valeu. Pô, mas ele não fala, cara. Ele não fala nada também, o palito. Eu achei que eu tinha que abrir aqui, né? Fala cá! Caraca, R$1.000, mano. Vamos ver. Não tá. Eu acho que deve ter um cartão, mano. Deve ter um cartão aqui, velho. Não é possível, Giovanni. Meu drone sumiu. Será que é por causa disso?
Cadê meu drone, mano? Valeu, Wade. Valeu, Arda. Obrigado. Meu drone sumiu, galera. Olha aqui. Olha isso aqui, mano. Eu não acredito nisso. Olha isso aqui, galera. Olha isso. Olha isso, galera. Olha isso aqui, mano. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Que isso, mano? O setor amarelo é a cor amarela, não é, galera? You know? I get your confusion, sabe, entendo a sua confusão, parceiro. I really do. Com certeza, né? What's a massive bipedal toad with a hat protecting amigo. The giant purple kangaroo queen? Obrigado pelo presente. Salve, after Deus I was thrown de... down here salve, by mano. Your kind like I was trash. I was hopeless. Depois de ser jogado aimless, aqui por uma espécie cold, como se fosse lixo, and miles eu estava away sem esperança, the sem rumo, com frio e long story short, resumindo I was found a história, and at eu fui my lowest. Encontrado it was e then aceito. That I declared myself foi então the ultimate que me declarei protector o protetor supremo da rainha. It's a cause worth fighting parabéns. For. É uma causa good de luta. Individuals deserve de bom coração merecem proteção. Aí sim, sapo. O sapo desabafando aqui com a gente. A história triste dele. Chegamos no setor amarelo. We're here, partner. Estamos aqui, let's parceiro. Vamos terminar com isso. Bora lá, Saponildo. The part we need should be in the administration room, within the ventilation corridors. Ah, meu drone voltou. It looks like the door's chega locked. Aí, aqui eu já sei. A gente coloca o pintinho aqui. Não? Ah, já sei. Cheguei. Aqui, ó. Fica aí, mano. Ah, ele não consegue descer, mano. Ué? Ele bugou, mano. Ele bugou. Tá, meu parceiro, e agora o que a gente faz da vida? Tu vai sem mim? Eu vou sem você? Eu acho que a gente vai sem ele. Ele. Ah, não, mano. Não vou sem você, não. O que é pra fazer aqui mesmo? Oh, what? What's happening? You stay in there and don't move. Fica aí, não se mexe. Vou descobrir uma maneira de abrir a porta. Valeu a roupa! Ih, mano, deu ruim. Tamo junto, MRS. Olha isso, galera. Cadê o Saponildo, mano? Esqueceu de mim? Stars never disappoint, partner. Ele jogou uma estrela, velho. That, my friend, was the jester I was talking about. Era o bobo da corte. AKA. Sobre qual eu estava falando. He now knows we're not in the kingdom. Let's grab the party and get out of here. E agora, Saponildo? Vai ficar aí, cara? Ele me seguindo. Geral me seguindo de boa. Ah, mano. Cheguei, galera. Bora. Vem. Bora. Vamos ver aqui. Ah, agora a gente vai precisar de você. Chega aí, maninho. I can see danger.
Piu, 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 piu. É porque tem... É porque tem alguma coisa, né? Wait. I know my enemies. We're being stalked. These vents are interconnected. They make perfect traps. I'm sure there's a way we can tell which ones are rigged. We just need to figure it out. Ó, quando ele piar, não é pra passar, galera. Só tem que passar quando ele não piar, entendeu? Não é aqui. Aí sim. É lá no canto. Vem, Saponildo. Chega aí, mano. Se a gente passar no lugar errado, a gente morre aqui. Opa! Pera aí! Valeu, Gabriel! Quem é novo aí, seja bem-vindo, galera. Obrigado quem tá curtindo a live. O Alive? On the black? Oh, just a sphere of the dark. E aí, Salsicha? Scooby-Doo, cadê você, meu filho? Calma aí, Saponildo. É lá no canto. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo de volta, cara. Vamos ver se aqui. Não é aqui. I reckon the way aqui. Vamos ver se aqui. Não é aqui. É aqui. Chegamos! Finalmente, mano! Caraca, quanto tempo, velho. Achamos até uma fita. Não preciso mais de você. Valeu, No Fury! Obrigado! Abri a porção da humildade. Mon, Mon! Obrigado, thank you! Welcome to my life! Thank you for me, thank you present. Calma aí, galera. Aqui, ó. Aqui é o seguinte. That's the part we need from this section. Let's hit back and see if it'll fit. Ó, o cara andando, mano. Depois que nós fizemos todo o trabalho, como? Ah, esse pintinho corre pra caraca, mano. Esse Beard. Não corre, galera. Tá comendo biscoito, Scooby-Doo. Scooby-Doo, cadê você, meu filho? Salsicha? Salsicha? Eu não sei evitar o Scooby-Doo, não. Rock! Scooby-Doo, cadê você, meu filho? Oh, Scooby.
Qual setor que nós vamos agora, Saponildo? Qual é o setor, galera? Ih, mano. Ah, não. O Bird tá ali. O Bird viajou sozinho, coitado, mano. Olha lá, ele ficou sozinho, velho. Esqueceu dele. A gente esqueceu do Bird, mano. Coitado dele, velho. Olá, cama. Olha lá, coitado, velho. Coitado do bichinho, mano. Esquecemos dele. Deixamos ele pra trás. Ele ficou solitário no outro elevador. E aí, Reddy? Ô, rapá. Não era pra gente parar ali? Pera aí. Vamos para o elevador para ver se aparece. Ah, a gente tem que... Não era mais fácil a gente pegar as outras peças, ô Saponildo? A gente pegava as outras peças, tudo, e depois ia pro elevador com todas as peças, não é? Não é, ô inteligente? Não é, coisinha inteligente? A gente vai voltar tudo de novo? Olha ele olhando pra mim, mano. Caraca, esse sorriso de... Aí, vocês podem ver, galera, que o sorriso dele é de tanto em orelha a orelha, que ele não tem nem orelha. É o sorriso dele, isso aqui. Não é a orelha dele, galera. Olha isso aqui. Olha, olha, olha. Preste atenção, ó. Não é a orelha dele, não. É o sorriso. Olha lá. A gente acha que a orelha é o sorriso. Oi, Mi. Vê se pode, galera. Coloque a peça que você tem na lista. Perfect. That's one of three. I'll stay here and put everything together. Eu vou ficar aqui e juntar tudo por enquanto. Talvez just hang around passeando por aí, fale com a rainha quando você estiver pronto. É, né? Era pra você me ajudar, né? Aí ele fica ali. É esperto esse cara, mano. Na moral. Ai, na moral, ele é esperto. Olha lá, até o Bird também ficou. Me deixaram sozinho. Valeu, Chris. Obrigado, Chris. Me deixaram sozinho aqui, galera. Agora é comigo, tudo comigo. Que isso, Mi, sem problema. Falando em almoço. Almoçar é muito bom. É, o Bird ficou lá também. Achei que o Bird ia vir comigo. O Bird também não veio. É muita maldade. Muita maldade isso, velho. Vem pra cá, mano. Eu nunca vim nessa escuridão aqui. Caraca, medo. Será que a gente morre aqui, mano? Galera, eu nunca fui naquela escuridão, velho. Vamos ver o que tem nessa escuridão aqui, mano. Vamos ver. Não tem nada. Não tem absolutamente nada. Vamos lá, gente. Já foi. Pra ter passado na rainha, galera.
A gente tem que ir na rainha. Yes. Sério, Lu. Volta, valeu. Queria que soubesse quanto a gente sabe que você está fazendo para recuperar seu filho. Colocar sua vida em risco e lutar contra forças muito mais poderosas do que você. Assim é simplesmente admirável. Como sinal de meu respeito, por favor, aceite meu cartão. Chave azul, embora não seja muito, é o que consideramos um símbolo de confiança. Tenho orgulho de anunciar que você é oficialmente um cidadão do reino. Fique à vontade para ficar o quanto quiser, mesmo depois de recuperar seu filho. O reino de duas pessoas. Galera, o reino da rainha só tem a rainha e o sapo. I say five because a friend of yours showed up while you were away. He was in a damaged state, so I told him to stay in the infirmary. He asked for you, so perhaps you could speak with him when you have time. O reino da rainha, só tem a rainha e o sapo. Né, galera? Que reino grande. Sacanagem, tá zoando a rainha, galera. Não pode fazer isso não, hein? Não pode fazer isso não, hein? Ficar zoando a rainha. Fala, Lu, o nome desse jogo é Garten of Bambam. Beleza, Mi. Eu caí. Apagou a luz. Faltou luz. Se por acaso faltar luz no seu caminho, nós temos Ring Light. Nab-nab. Esse nab-nab aí me lembrou. Nab-nab. Sério? Parece, né? Como assim todos os passageiros, mano? Vocês estão de sacanagem comigo. Tá brincando comigo? Era pra mim ter trago... Ah, mano, não acredito, mano. Era pra mim ter trago... O... Bird. Eu esqueci o Bird. Eu esqueci o Bird, Lu. Calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Podia correr um pouquinho mais rápido, né, mano? Eu esqueci o Bird de novo. Mais uma vez esqueci o Bird. Bem-vindo de volta. Tamo junto. Bora lá no Beard. Eu acho que eu tenho que pegar o Beard, mano.
cadeia. Entendi, mano. Entendi. Aqui tava fechado, agora tá aberto. Ó o sapo tá ali. Pior que não dá pra pegar ele não. É lá no reino mesmo, a parada. Tem que voltar no reino, é verdade, é verdade, é verdade. Lembrei. Lembrei-se, obrigado! O Bambam vai ficar do nosso lado agora, né? O Bambam vai ser nosso amigo. Valeu, Cauã. Obrigado, Cauã. Caraca, ficou da hora esse link aí do nome, cara. Parabéns. Fala, Zumbo! É, Nicks. Beleza, mano? Gostei do Nick também. Nick tá da hora, hein? Fala, Stanley. Stanley Ipix. Obrigado por me seguir, Stanley. Stanley Ipix. Você sabe quem é o Stanley Ipix, cara? O Stanley Ipix é o Máscara. Sabia disso? Sabia, Stanley? Seja bem-vindo, Stanley. Valeu? Seja bem-vindo aí, Stanley. Não é aqui não, galera. Acho que vocês estão enganados, hein? Vocês estão enganados, galera. Não é aqui não. Você é louco, meu. Olha, mano. Quanto latão de aço. A gente, é, mas realmente a gente tem que liberar o... É o Bambam? Nossa! Já sei, mano. Já sei, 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 já sei. Já sei. Já sei. Aqui, ó. É aqui, galera. É aqui que é o Paranauê. Não é não, mano? Olha ele ali, triste, velho. Coitadinho, mano. Vamos liberar ele. E aí, meu mano? Tem ninguém triste aí? When the queen mentioned having many visitors in one day, I knew it had to be you. Em um dia, eu sabia que tinha que ser você. Listen, whatever happened to me, whatever I tried doing to you, sabe que não fui eu de verdade. No, it wasn't actually me. Tá, né? I was forced to obey without much thought. Sem muita reflexão. I tried communicating with you from afar for a reason. Now you know the true reason why. Still, I want to make it up to you. The queen filled me in on the situation with the elevator. Caraca, olha a cara dele. I want to help with that. Com o elevador, eu quero ajudar com I feel much more in control now. Agora, eu me sinto muito I'll come help you find the missing pieces of the elevator. A encontrar as peças perdidas no elevador. I just need to rest for a little bit and I'll meet you at whatever that station is. Na qualquer estação que... Pegue o cartão-chave na cela no final do corredor. Cartão-chave. Calma aí, mano. Eu não consigo sair, mano. Aqui. Peguei. Agora a gente pode abrir a porta que a gente quiser, né? Alguém tá esperando por nós. No final do corredor. Deixa eu pegar isso aqui, mano. Dear mommy, we do surround the best boss ever. Lembra aí, ó. É o... Esse aí é o povo, mano. Esse povo não morreu, não? Eita. Eita, mano. Eita. Eita penga. Fala igual a galera fala. Eita penga. Don't worry. Não se preocupe, eu sou incapaz de te machucar. Eu sou muito fraco para fazer qualquer coisa. Sei.
by not listening to me and leaving ao não me you ouvir chance, e sair, teve a chance. Você cometeu um grande erro, teve que aparecer e irritá-lo. Valeu, Kiko! Valeu, Rusa! GPD, tamo junto. A position where neither of us can get the children. Só arrogância no... But regardless, mas depende disso, tem algum alvo pra mostrar a você. O que, mano? Sure looks like parece que você precisa disso. Ah, não, mano. Lá vem ele com essas memórias, velho. Caraca, mano. Tu é chato, velho. Esquece o passado, mano. Oh, hi. Oi, you're oi, up você again. Está acordado novamente? You sure are a sleepy fellow. Você certamente é um camarada sonolento. Agreed. Concordo. Grab some of the vegetables that parece we que collected alguns petiscos de vegetais que coletamos e coma. Oh, beleza, they're vou all pegar finished. Aqui. Oh, eles estão todos acabados. I already have consumed. Eu já consumi minha parte dos nutrientes que coletamos enquanto você estava em sono. Me too. Sorry about that. Desculpe por isso. Olha ali por onde que ele come, ele tá comendo pela barriga, ó. Olha lá, galera, olha lá. Ah, tá de sacanagem? Eu não vou comer isso não, mano. Tu colocou na barriga, cara. Eu não quero não. Nunca testemunhei a bondade vinda de uma aranha antes. Man, if cara, Uncle Josh was here, se o Uncle Josh estivesse aqui, ele teria adorado esses legumes. I am pretty content that he's estou bastante contente que ele não esteja nos agraciando com sua presença irritante. Why do you hate him so much? Por que você odeia tanto? Sure, claro, he's got some anger ele tem algum issues, problema de raiva, chill. Mas no geral, we've ele é bem tranquilo. Nós tivemos a nossa cota justa de confrontos. Hate is... O ódio é uma das duas emoções que não consigo controlar. What's the second qual é o segundo? Sorrow. Tristeza. Not sorrow. Again. De novo, how não, is não. Any being able como to qualquer um pode superar a tristeza constante em um mundo like como o nosso? Para forever. Sempre. Valeu! Goals, valeu, Krell! Krell fãs! Obrigado, mano. Nor can it undo the past or ah lá, mano, esse povo é muito chato, velho. Ele é o jogo todo lembrando de passado. A vida é muito curta pra ficar triste o tempo todo, Sting. Nossas vidas não são. Well, I don't know what to tell you. Eu não sei o que you know, te I'm not dizer. The best at this stuff. Você sabe que não sou maybe o melhor nisso. Talvez Captain o Nab-Nab ou o Capitão possam ajudar. Captain? Captain? Eu não vou falar as nada. Expected. Como esperado. Acabou, gente? What's that sound? O que é esse som? Ih, velho, olha ali, ó. A lots lua. Of other creatures reside in this ecosystem. Could be anything. Que doideira, mano. Yeah, but what kind of animal sim, makes that sound? Que tipo de animal faz esse som? Help me! É o Thomas. Tá louco, meu? Tá maluco? Não dá nem mais pra passar por aqui. Dá. Valeu, obrigado pelas rosas. Fala, Luiz. Tamo junto. Obrigado, Thomas. Seja bem-vindo, mano. Vamos embora daqui, galera. Esse povo aí. Eu acho. Ó, o mano já saiu daqui, ó. O mano já tá descansado. Deve tá esperando a gente lá no elevador. Olha ali quem tá ali. Bora, galera. Agora a gente vai pro elevador, né? Não é possível, mano. Não é possível, velho. Não é possível que não é agora. É agora. Ari. Meu nome é Ari. Olha aqui. Where have you been? I've been waiting for a while. The next piece that we need should be at the second station. The feeding sector. Bora, mano.
Mas tu é bonito, hein, cara. I feel now is a good time to introduce ourselves, which we haven't done up to this point, if you can believe it. I'm Uthman. I worked here before everything came crashing down, literally and figuratively. I can't imagine the stuff you've witnessed down here. My co-workers and I should have spoken up sooner. Perhaps all of this should have been prevented then. But then again, my co-workers weren't really friends in those last couple of months anyway, so it would have needed some good planning. You ever had those friends that suddenly turn on you for no reason? To say mine turned on me would be an understatement. They suddenly stopped talking to me. They looked at me like I was some sort of monster. I was and still am confused, to say the least. Obrigado pela rosa. É armadilha. Bora lá. Bora lá. Bora lá, tuba, bora lá. Cheguemos. Chegamos. Chegamos. I think we might be in the wrong place. Acho que estamos no lugar errado. We need to be at the second station. Precisamos estar na segunda estação. Culpa sua, né, cara? Ah, agora... Tá. Então vamos apertar aqui, mano. Falaria! Eu não tenho favorito, não, cara. Eu gosto de todos iguais aqui. Acredita, mano? Acredita? Acho que eu gosto do Beard. O Beard é gente boa, né? Pô, não acredito que eu fui pra estação errada, velho. O Jumbo Josh, aí sim, mano. É na verde, galera. É na verde. Fala, Nayoan. É sim. Valeu, Lector. Obrigado, Lector. Obrigado pela rosa, mano. Mano. E aí, meus... Valeu, Izati! Na... Vamos começar. Vamos, mano. Ó! Ó a mochila dele! Ó a mochila do mano! Gostei da mochila, hein, cara? Wait, get down! Ele parece... Tá menor, não parece? Ih, mano. Ih, velho. Era uma armadilha. That must have been a trap that the sheriff set up earlier. Deve ter sido uma armadilha que o... Poor Josh. I can't imagine how confusing this has all been for him. Eu não consigo imaginar o quão confuso. That wasn't locked the last time I was here. Can't be too hard to get it open though, right? É, né? Aí eu vou sozinho e você fica esperando, né? Ó. Ó. Vamos nessa então, mano. Pressione o botão esquerdo do mouse para usar o brinquedo. Beleza.
para teleportar o brinquedo. Beleza, mano. Bora? Ah, peraí. Isso aqui é facinho, vocês sabem, né? Agora a gente vem pra cá. Pra cá. Agora a Cris, certo? Tem uma aqui, ó. Da última vez eu me esqueci dessa. Mas agora eu não vou dar mole. Olha o chapéu da humildade. Obrigado pelo presente. Obrigado de coração. Deixa eu ver aqui, mano. Agora essa aqui, ó. Aqui. Por que que tem esse X no chão? Ah, já sei. Assim. Por isso, galera. Por isso que tem o X no chão. Rodrigo! Tamo junto! Pegamos o cartão da humildade. Cara, desumilde aqui, velho. Parece que não tá acostumado a ver gameplay, velho. Tô jogando, mano. Tá todo mundo concentrado no jogo, né? Agora tu vê, velho. Agora tu vê, mano. Wow. You just come in here, steal what's ours and then leave? You humans are all the same. Thieves with no shame. Your greed knows no limits, only controllable for minutes. But can I at least have some applause for my little poem, please? Ah, mano, não acredito. Lá vem ele com poema. Fala, Isa! Salve! Don't listen to that guy over there. All he cares about are his poems. I'll show you something that's a magic trick. Open sesame. Esses caras aqui são loucos. I think I earned a round of applause for that. Acho que mereço uma salva de palma por isso. Merece, cara. Bora. Vamos partir daqui, mano. Fizemos todas as missões, galera. Não vou nem mexer no drone pra gente não perder tempo. Vamos lá no carinha lá que mora logo ali. Magia boa, né, Ari? Abra de sésamo. E aí, mano? Você... Esses caras são preguiçosos. Aí, tu é preguiçoso, hein, mano? Eu fiz todo o trabalho e tu ficou aí. Ainda fica me olhando com essa cara aí de bocó. Olha lá. É... Another door. Outra porta. Doesn't look like the second one takes a key card though. Mano,
A gente abriu a porta e tem outra porta, velho. Pera aí, aqui tem um paranauê aqui, galera. Aqui tem um segredo. Eu já sei. Aonde que tá mesmo? Tá lá embaixo, não tá, galera? Valeu, Rodrigo! Valeu, Viamão! Tá aqui. É ok. Era só digitar ok, ó. A senha era só ok, mano. Faz ok nos botões. Ô, Isa, eu não entendi sua mensagem. Faz ok nos botões. Agora que eu vi o negócio aqui que eu entendi o que você tava falando, que era pra botar ok aqui, mano. 1, 2, 3, 4. Eu fiquei tentando entender o que que a Isa quer dizer. Faz ok nos botões. Como assim, mano? Mi, obrigado pela rosa e pelo abraço, Mi. Eu tô jogando, Mi. Por isso que às vezes não dá pra ver. Eu tô concentrado, entendeu? Ainda bem que a galera que é antiga me compreende, mano. Bora. Agora foi. Before we grab the elevator piece, there is something I need to do first. Obrigado de coração, Mi. I need to hand this imposter over to someone very close to me. You do the honors. Você faz honra, as honras. Beleza. He must have gotten very lonely. Ele deve ter ficado muito solitário. But I got him a new friend. Um novo amigo para ele. Now? Agora nós we wait. Nós esperamos. Wait, no, Nab. We can't let Nab take him. A dona rainha. Agora vem a luta. Agora é a luta épica, galera. Não, ele corre pra caraca, mano. Aí. Valeu, Red Monkey! Obrigado, mano. Bora lá, mano. Bora lá pra gente ver a briga, galera. Bora lá pra gente não perder a fofoca, mano. I tried fixing you so many times, but you're just unfixable. Enough is enough. Basta. Uou! Ih, se cansou. Caraca, mano. Vocês viram a treta, né, galera? I can control it. I know I can. Valeu, mano. Down here. You go back without me. Eu tenho uma coisa pra ver. The elevator part should be around here somewhere. Por aqui em algum lugar. Já peguei, mano. Ih, mano, o cara ficou ruim. Olha, galera, o sangue dele é verde. Valeu, Lu. Obrigado pelas duas rosas, Lu. Obrigado de coração. Obrigado, galera. Obrigado a cada um que tá patrocinando a live, mandando presentes. Obrigado quem tá curtindo. Quem tá me seguindo, seja bem-vindo. Quem é novo. Quem tá suave na live? Tá geral suave na live, galera? Pegar o cartão amarelo. Coloque a nova peça no elevador. Valeu, Roxy. Obrigado, tamo junto. Agora liberou aqui, ó. Né? Seja bem-vindo aí, galera. Vocês que são seguidores novos. Vocês que nunca vi. Vocês que nunca ouviram falar de mim. Eu me chamo Grong, Grong Gaming, galera. Eu tenho um canal falido no YouTube. Só tem 10 pessoas. Se vocês quiserem me seguir lá, eu agradeço.
Dá uma olhada só lá no meu canal, Grong Gaming. Só tem 10 pessoas, galera. Tem 10 pessoas no meu canal no YouTube. Vocês poderiam ir lá, né? Ir lá na humildade lá. Se inscrever e ativar o sininho. Pra gente fazer live lá também. Mas tá cedo, Mi. Não vai não, Mi. Não vai não, Mi. Fica aqui. Valeu, Ali. Ele nem notou o monstro. Cadê o monstro? Eu não vi, não. Cadê? Tinha monstro aqui, galera. Eu não vi. Pela Rosa, obrigado de coração. Que monstro? Ah! Caraca, eu não tinha visto isso, não, velho. Isso aí é a lua, né? É a lua? É a lua do FNAF, galera, isso aqui? É? Valeu, obrigado aí, cara. Obrigado pela Rosa, mano. Essa aqui é a lua do FNAF, galera. Vamos nessa, galera. Bora, partiu, mano. Vamos embora daqui. Já vimos o suficiente. Suficiente. Vamos embora. Vamos embora daqui. Oh, Luigi. Oh, Luigi. Não podemos mais ficar aqui, Luigi. Temos que ir embora daqui, Luigi. O que está acontecendo, Luigi? Cadê a princesa, Luigi? Olha. Não dá pra sair aqui. Luigi, eu estou com fome, Luigi. Aí sim, mano. Então eu sou sortudo. Então eu sou sortudo de ter um especialista de Garden of Bombom na minha live. Valeu, Danks. Obrigado. Obrigado, Danks. Danks. Caraca, seu nick é maneiro, hein, Danks. Gostei, hein, cara. Danks. Obrigado pelas 10 rosas, mano. Na cena final, tu corre pro elevador. É verdade. É verdade. Old Trap. Obrigado pela rosa branca, Old Trap. Caraca, nome maneiro também, Old Trap. Old Trap. Old Trap. Sério, Isa? Ah, o básico já tá bom. O nome do jogo é o Bambam. Garden of Bambam. That's 2 or 3. Great work, partner. Isso é 2 de 3. Fale com a rainha. Não, o Bird também tá com preguiça. Obrigado, Levi! Obrigado pela rosa, Levi! Levi também, ó. Nick da hora também. Responsa, mano. Vou zerar, mano. Vou zerar, mano, Ninja. E aí, K? Salve, K. Car. E aí, rainha? Ei, yo! Tudo bem, Kai? E você, como é que você tá, cara? Tudo bem com você? Obrigado aí quem tá curtindo a live. Bem-vindo. I hope your journey is well. And the elevator a little more useful. Pouco mais utilizar. Estamos muito perto de consertá-lo completamente. Olha o Patrick! Que bom que tá tudo bem. When you do find them, quando você os encontrar, pode pedir um favor? Could you try você poderia tentar vir nos visitar ocasionalmente? It's been so long since we've had a visitor that isn't trying to harm us. Considero meu pedido. Além disso, eu não tenho intenção de vender. Valeu, Espan! Espan! Obrigado! Valeu, Bernardo! Salve, mano! Obrigado pelas 6 rosas! Bora, partiu!
Partiu, galera! Vamos embora daqui! Eu vou embora daqui, Freire! Ô, oh, Luíri! Luíri! Sudate! Meu três rosas! Obrigado, mano! Ô, oh, Luíri! Nós não estamos jogando Mario, Luíri! Para de ficar me imitando, Luíri! Sério, Mi? Isso, dá uma trabalheira. Isso dá uma trabalheira, trocar os móveis da casa, mano. Valeu, Rox! Obrigado. Cogumelo lindo ali, né, galera? Vou fazer uns cogumelos daquele ali, ó. Colocar aqui no quarto. Fala, Davi Lucas. Seja bem-vindo de volta, Davi. Tamo junto, cara. Seja sempre bem-vindo aqui, mano. Aqui sabe que é tudo nosso, né? Agora... agora é no verde. Agora é no verde, que na verdade é um amarelo. Vai entender. Tá ficando lindo? Aí sim, hein? Ih, eu não sei. Eu não sei, mano. Eu não sei, Nintendo Félix. Não sei te dizer isso, mano. Que isso, mano? Não sou nada, cara. Mas obrigado aí, mano, pelo incentivo, galera. Eu vou chorar, mano. Moço. Moço, eu me caguei, moço. Eu tô todo cagado, moço. Eu vou cagar na calça, moço. O cara fala, como assim? Aí ele, ai, moço, eu me caguei, moço. Galera. Vocês querem que eu bote um... eu vou botar, galera. Próxima live, amanhã. Eu vou colocar assim. Eu vou cagar na calça, moço. Por cada presente. Vocês querem isso, galera? Mas eu acho que eu não vou aguentar, não, mano. Eu vou ficar rindo, velho. Não vai dar. Na moral, aqui... aqui vai virar... vai virar... a gente vai rir muito, velho. Vai ser uma palhaçada a live, mano. Ai, moço, eu me caguei, moço. Moço, tô todo cagado, moço. Erramos, mano. Vamos voltar. Eu vou cagar na calça. É muito engraçado, né, galera? Ele todo delicado, né? Ele fala assim... ai, moço, eu me caguei, moço. Não é, mano? Cara, é muito engraçado. Galera, eu acho muito engraçado quando ele fala assim... ai, moço, eu me caguei, moço. Aí o cara, que isso, cara? Como assim? Se cagou? Ai, moço. Eu me caguei, moço. Valeu, Haki Ninja. Obrigado por ter aparecido aí, cara. Tamo junto. Tamo junto, mano. Vamos? It's been a long day without you, my friend. I'm not telling you. Bora, não chega nunca. Valeu, Pendrive! Ah, não, é Pedrinho, mano. Obrigado, Pedrinho! Seja bem-vindo de volta, mano. Obrigado pelos presentes aí, cara. É o Pedrinho Pendrive. Chegamos, mano. Valeu, Davi Lucas. Sempre fortalecendo. Pera aí, galera. Aqui tem um... ah, mano, essa parte é chata. Galera, vocês que estão aí na live, vocês vão ter que decorar isso aqui, ó. Tem que decorar as caixas.
Tem que decorar a sala, não pode estar faltando nada. Senão eu morro. Entendeu, galera? Entendeis? Vocês não podem errar agora. Vou deixar com vocês, por conta de vocês. A gente tem que decorar tudo que tem aqui, ó. Se tiver alguma coisa mudada, tem dois relâmpagos pegando. Tem uma mesa com três cadeiras. Uma mesa cheia de coisa em cima. É, isso aqui. Isso aqui. Isso daqui tudo. O banho. Caraca, galera, olha que doideira. Não, olha que doideira esse banheiro. Galera, presta atenção nisso aqui. Isso aqui é a sala. É a sala. E aqui é o banheiro. Não tem porta no banheiro. Aqui é a sala e aqui é o banheiro. No caso, se você tá aqui assistindo televisão, tem alguém cagando aqui e olhando pra sua cara. Não, o pior não é alguém cagando enquanto você assiste televisão. O problema é você cagar enquanto alguém tá ali assistindo televisão, mano. Tranquilão, mano. Aí tá cheio de visita aqui na sua casa, tá ligado? Aí você trouxe a rapaziada. Aí, galera, chega aí, mano. Vamos comer uma parada aqui. Pô, galera, aí. Vou dar uma barrigada aqui, tranquilão, hein? Aí fica aqui, mano. Trocando mó ideia com geral, né? Aí troca mó ideia, mano. Enquanto caga. Tranquilão, mano. Bora nessa, mano. Bora. Aqui. Foi aqui. Como é que é o nome daqui? Aqui é o quê? Aqui é o sol, aqui é o sol, é o sol. Já vi de cara, mano. Sol. Vai ter mais uma rodada, né, galera? Bora ver. Não é... É aqui, galera. Eu tô muito apavorado. Ai, moço. Ih, galera, é aonde? É aonde? Quem viu? Banheiro? O quê? O que tá sem aqui no banheiro? Que eu não sei. Vamos ver os garfos, garfos. Os garfos tá aqui. O banheiro tá certinho, galera. Eu acho que as caixas... Mano... Não tem erro? Acho que não tem erro mesmo, não. Vamos ver. Aê! Eu também não vi erro nenhum, não. Vamos de novo. Valeu, Mi! Valeu, 2011! Obrigado! Vamos de novo. Não podemos errar, galera. Aqui tá em ordem. As caixas estão em ordem. Ih, mano, agora deu ruim. Aqui tinha alguma coisa, galera? E agora, galera? O garfo? O garfo tá aqui. É, não tem erro, não. Eu também não vi erro nenhum, galera. Não vi erro nenhum também, mano. Então, vambora. Erramos, mano. Erramos. Vamos dar mais um visu aqui. Vamos dar mais uma olhada aqui. Calma aí.
antes de começar o jogo de novo. Pô, onde que era o erro, velho? Era no jardim? Não, essa parte aqui tem que ter memória fotográfica, mano. Se não tiver memória fotográfica, já era, velho. Valeu, mano. Obrigado. Aqui, a caixa, a caixa, a caixa. A caixa, a caixa, a caixa, a caixa, a caixa. Valeu pelo Dino! Tamo junto! Galera, eu não vi nada de errado, mano. Não vi nada de errado. Isso aí. Mano, eu acho que não mudou nada. Não tem erro, mano. Não tem. Valeu, Queen! Obrigado, Queen! Não tem, mano. Se tiver erro, é mentira. Ah, mano! Não creio nisso, velho. Ah, não, mano. Pera aí. Pera aí, mano. Vou olhar de novo, cara. Pá. Aonde que era o erro, velho? Às vezes some esses móveis aqui, ó. Se sumir isso aqui, eu não sei. Some essas coisinhas aqui. Uma vez sumiu. Aqui nessa parede não tem nada. Vai lá, mano. Tamo junto. Obrigado aí pela presença aí, mano. Bora. A caixa, com certeza. A caixa é o mais fácil, mano. Caraca, mano, isso aqui é difícil, mano. A mesa? A mesa mudou. A mesa tá normal. No banheiro tinha papel higiênico? Mas tem, ó, tem papel higiênico aqui, ó. Mano, esse jogo aqui vai quebrar a nossa... Vai tacar fogo no nosso cérebro. A torneira. Então é o que, galera? É o banheiro? É o banheiro, então? Não era o banheiro. Não era, velho. Pera aí. Não, eu tô com fome, mano. Aí não dá. A fome tá batendo, galera. Ah, aqui, ó. A caixa.
Ali tá sem caixa, mas eu acho que não tá valendo, né? Não tá. Não tem erro, galera. Não tem erro, mano. Se tiver erro, é mentira. Não tem nada, mano. Aí. Só mais uma. Só mais uma. Só mais um game com dois rounds. Não tem nada de novo. Valeu, Joselin. Obrigado. Ah, mano. Onde que era, velho? Time Vero, bora. Concentração. O jardim? Não era não, era nada. Acertei, galera. Eu também não tô tão louco assim não, velho. Salve! Agora deu bom, hein? Caraca, eu não tô vendo nada, mano. Olha as maçãs. Não mudou nada aqui, galera. Não mudou nada, mano. As maçãs estão verdes e as maçãs são vermelhas. É isso mesmo, galera. As maçãs são vermelhas. É. É o sol. Valeu, vira-lata! Conseguimos! Aê! Finalmente, mano. 1 milhão de anos depois. Sério, valeu, FF. Olha quem tá ali, mano. Ah, mano, essa parte é sinistra. Vamos nessa. É agora o dogzinho, galera. O dogzinho do nosso coração. Valeu, vira-lata. Thank you.
Tamo junto, mano. Bora lá, que a porta tá aberta. Ó o bobo da corte. Agora eu vou dar mole não. Chega perto do monstro, Luigi. Patrick, tu é muito burro, Patrick. Thank you.
Morri. Quebrou até o dedo, mano. O cachorro e o Bird são os mais certinho do jogo, né? O resto é tudo esquisito. São os mais normais. Apesar que esse cachorro não tá muito normal, não. Ele tá com corpo de Tiranossauro Rex. Tá com corpo de T-Rex. Tem cartão aqui na sala? Tem não. Liberaram algum cartão pra gente? Caraca, olha aqui, ó. Costurado aqui atrás também, ó. Igual o sapo, ó. Viram, galera? Queria entrar nessa sala, mano. Mas nós não tínhamos o cartão. Ah, vamos esperar agora, ó. Agora é aquela parte dos cristais. Coletar os cristais. É quantos cristais? 10 milhões, né? Mais um aqui. Mais um cristal aqui. Tem mais um aqui. Não tem, não. Ah, tem mais cristal. Tudo escondido, ó. Mais um aqui. Mais um aqui. Tem mais um. Eu lembro que tinha um que ficava aqui, ó. Mas não tem mais. Falta um cristal, galera. Um cristalzinho, mano. Scooby-Doo! Cadê o último cristal? Scooby-Doo! O último cristal deve ser pegadinha. Esse jogo aqui é cheio de pegadinha, mano. O cristal deve estar na nossa cara. Tenho certeza que está na nossa cara. Tenho certeza, mano. O cristal está na nossa cara e a gente não está vendo ele. Quero ver quem vai conseguir achar o cristal, galera. Quem vai ser a lenda? Que vai falar, Grong, o cristal tá ali. Mano! É atrás do trono, não é? É isso mesmo, então eu não tô maluco. Ah! Ué, era só isso de cristal? Agora sim, tinha que ser uma pegadinha. Agora sim, galera. Esse jogo e suas pegadinhas, né? Né? Não é? Vamos ver aqui agora. Estamos livres! Vamos embora daqui. Opa! Like a bug to a zapper. Como é isso?
para lá, Cida, não vou mentir. Achei que o dinossauro ia te matar. Prender, você também vai sair do meu caminho. I tell you a very eu vou te fazer uma piada, As pessoas mais próximas de mim negaram aquilo para qual fui criado. Pessoas que foram geneticamente programadas para rir de todas as minhas piadas. Eles mencionaram um cenário de fim de mundo em que os indivíduos ficam na ponta da rica Mas eu não estou acreditando nisso. Eu estava perturbando. Eles decidiram que tomar a melhor piadista. Mas depois de falhar várias vezes, percebi uma coisa. Eu sou o bobo supremo. Não havia ninguém melhor para me fazer. Com o xerife ocupado, graças a você, chegaria a ser amoroso. Eu vou agora, porque ao contrário de você, a minha família de volta nunca esteve tão clara. Não vai não, mano. Estamos presos. Claro que não. Porque nós vamos quebrar esse vidro. E olha lá. Não quebra não. Não quebra. O vidro não quebra. E agora, Giovanni? Caraca, mano. A janela tá batendo aqui, galera. A janela tá batendo aqui na porta, mano. Às vezes parece até que... Ah, isso aqui nem é... Ah, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Achei. A chama. É aqui, ó. O botão fica aqui, ó. Alô? Alô? Que isso? Vamos, galera. Vamos lá. Vamos lá, que ele não pode fazer a rainha rir, mano. Se a rainha rir, ela vai soltar um peido. Ela vai soltar um arroto. Se a rainha rir, ela vai soltar um arroto tão grande que vai todo mundo morrer com bafo. Entende, galera? Vocês entendem? Vamos, galera. Bora. Vambora, mano, que nossa jornada tá terminando. Quem chegou agora, chegou na melhor hora do jogo. No spoiler. Chegou na hora do spoiler, pra vocês spoilearem por aí. Quem chegou agora já sabe, já vai saber o final do game. Não deixa de deixar o like aí não, galera. Curte a live, galera. Curte a live, falta até ficar pro sol aparecer, mano. Falta 10k, mano. Falta 10k pra minha preguiça sair, mano. 10k de like, galera. 10k, mano. 10k é rapidão, mano. Olha quem tá ali, galera. Tá todo mundo ali, ó. Olha o cachorro dourado. É, mano. Pois é. Valeu quem tá me seguindo. Seja bem-vindo quem é novo seguidor, galera. Olha a piada que ele vai contar. Olha a piada, galera. Olha a piada dele. Eu te ordeno a sair, não contar a piada. Ah!
O bichinho caiu ali, mano. Coitado do bichinho, mano. Oh, they grow up so fast. Too bad she's about to get completely crushed. This is chaos. I follow every single one of your orders. Why won't you give me that satisfaction one last time? All I want is to make. Eu segui todas as suas ordens. Tudo que eu quero é te fazer rir. But you know what? Vamos ver qual vai ser a piada dele. Mas você sabe o que acontecerá se eu rir? Eu sei! Eu me disse várias vezes que algumas coisas são mais importantes do que o riso. Mas eu não posso esperar mais. Preciso fazer você rir. Mesmo que seja por um instante. Não posso ser ignorado novamente. Não sou nada sem um governante para entreter. Olha a piada dele. Your Majesty, Vossa Majestade, me diga. What did the train conductor o que o maquinista do trem disse para o canguru? Hold on! Suba! O que o maquinista do trem disse para o canguru? Suba! I managed to get the elevator to work, but only partially. Corre, garoto. It can only go down. Vai lá, Libino. But right now, we have to escape this entire floor to anywhere else. O que o maquinista do trem disse pro canguru? Sobe. Mano, essa foi a pior piada que eu já ouvi em toda a minha vida. O que o... Galera, tu riu, Félix? Não, eu esperava, galera. Na primeira vez, eu esperei ela falar assim, sem graça. Mas ela começa a rir, mano. Vamos de novo. The naughty ones are escaping. Bora. I've managed to get the elevator to work, but only partially. Aqui, pelo menos, it can only go down. But right now, we have to escape this entire floor to anywhere else. A musiquinha de RPG, galera. Galera, valeu, obrigado. Galera, quem é seguidor novo, sejam bem-vindos. Valeu, quem é novo aí. Sejam bem-vindos. Suave na live. Olha quem tá aqui. You're sure I'm late? Are we having a slumber party? We're thing we worked so hard to build. Obrigado! Just você ruined. Pode uma meta. I've olha quem tá aqui, mano. Grab this one. Think he knows we'll definitely be useful. If we make it down there alive, we need to find the Queen's Scepter. It's the only thing that can stop this madness. Precisamos encontrar o centro da rainha. É a única coisa que pode parar esta loucura. Que isso, meus manos? Pensa numa gameplay satisfatória, velho. Ai, galera, é isso, meus manos.